secretária, o que que tá acontecendo nesse hotel, ou no antigo hotel, aqui no, na linha azul? Aqui no Via Norte, agora vai mudar alguns dispositivos da Secretaria de Saúde e do Desenvolvimento Social. A Secretaria de Saúde vai trazer o PAISE. Que isso? PAISE é o programa onde atende os idosos. Tem geriatras, nutricionistas, psicólogos. E o desenvolvimento vai trazer um centro-dia para idosos e uma ILPI, que é uma internação de longa permanência. Quer dizer que os idosos doentes vão ficar internados aqui, vivendo não, aqui? Não, doentes não. É tipo asilo. Ah, tá. Um centro-dia para quem não tem quem familiar isso, em casa para cuidar. Vai ficar aqui, a gente vai alinhar com a Secretaria de Desenvolvimento de 7 da manhã às 19 horas, o centro-dia. E a ILPI é os idosos que não tem familiar, que não tem aonde ficar, vão ficar igual casa do idoso, entendeu? Asilo. Quantas pessoas vão poder ser atendidas aqui? Aí a gente está fazendo planejamento de quê? De asilo ou de... De asilo. Aí a gente está fazendo um planejamento junto com a Secretaria de Desenvolvimento e ela vai poder te responder melhor, porque a minha parte é a saúde, que é o programa do país. Tá? Ok, muito obrigado. Nada. Parabéns.